pessoal, boa noite. Esses dois pesos de porta com uma colheita de garrafa de pet. Esse aqui com um potinho de manteiga, que lindo ficou. Malha 100% algodão as folhas. E esse aqui é lanquinho. Meu algodão. Esse aqui é tudo tricoline. Algumas folhas de Oxford. Esse das abobrinhas é tudo Oxford. Essa cenourinha aqui de Oxford, eu coloquei um pouquinho de enchimento nelas. E as folhinhas de mar de algodão, 100%. E as florzinhas de elanquinha também. Essa florzinha aqui de cristalzinho. As folhas de mar de algodão. Como que ficou? Ficou bem pesado. Se vocês gostaram, deixa um like, se inscreve no meu canal. Um abraço. Beijão pra todos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus.